Vida era super atribulada. Eu trabalhava demais, sete dias por semana. Eu trabalhava no hospital das sete às quatro da tarde, saindo de lá, trabalhava como agente de corretagem. Não descansava, não tinha tempo de fazer exercício, não tinha tempo de apreciar a natureza. Também um, eu comia de tudo. Uh, na minha infância não tive um roteiro de dieta saudável como nós conhecemos hoje em dia. A minha infância, o que nós comíamos era bolinho frito de banana, né? Acho que chama-se pingo de chuva, e frutas era só no Natal. Infelizmente, nós chegamos na idade adulta com pouco conhecimento a respeito da nutrição. Comia bacon quase toda semana, nos ovos ou então carne enrolada com bacon. Eu não tinha conhecimento que depois, mais tarde, vira a ter. Quando eu era pequena, eu perguntei para minha mãe, mãe, por que o cachorro está comendo grama? Ela falou, porque é, ele está com dor de barriga, eles comem a grama para aliviar. E aquilo ficou comigo, desde pequena. Eu achava que a resposta para os nossos problemas de saúde estaria na natureza. <laughs> de 2011 eu fui diagnosticada com a câncer de seio e trabalhava ainda no hospital de imediato eles fizeram a, a biópsia e deu que era no seio e também debaixo do braço ele queria que o cirurgião sugeriu que eu fizesse uma bilateral mastectomy mastectomia dupla e queria me colocar na quimioterapia de imediato também, mas eu sendo técnica de quimioterapia e vendo que os pacientes vinham e alcançavam uma cura temporária, porque dois anos depois eles voltavam com o câncer no outro lado, eu não quis ter aquela quimioterapia que é o convencional. Então eu fui, uh, fiz meu a minha própria pesquisa, fui até Miami no médico que fazia um, um tipo de quimioterapia alternativa com 10% somente dos químicos, e ao mesmo tempo eu me tornei vegetariana, me coloquei numa dieta de comidas vivas. Um, a maioria uh, vegetais e crus, e saladas e sucos, muitos sucos. Esse tratamento eu fiz o primeiro mês, o tumor era de 3 centímetros e depois de um mês eu fiz um outro ultrasound e ele diminuiu para 1.7. Fiquei super feliz, achei, puxa que beleza, a quimioterapia está funcionando muito bem. É, abandonei a comida crua e voltei só com, continuei só com a quimioterapia. Um mês depois eu fiz um outro ultrassound e ali eh, o tumor não tinha diminuído nem um milímetro. Então eu entendi que é o que estava me fazendo a diferença era realmente a comida. Então eu me coloquei de volta na dieta e abandonei a quimioterapia. Cerca de uns seis a oito meses depois eu fiz um outro ultrassound e aí o tumor estava com 0.7, então era bem pequenininho, foi onde eu optei para fazer a cirurgia e de, após a cirurgia o, ciruro, o médico queria que eu tomasse o Tamoxifen, mas todos aqueles que lê a bula sabem que o Tamoxifen coloca a mulher em alto risco de câncer de ovários e útero, então eu me recusei de tomar aquele Tamoxifen e fiquei na minha dieta. Logo após é, eu conheci, através da Igreja Adventista, qual era a dieta correta e quais eram os oito remédios. Então eu me coloquei a fazer a caminhada no ar livre, é, tomar o sol, é, a dieta vegetariana. O ar, como disse, a água pura. Comecei a dormir cedo, deixei de trabalhar no sábado e no domingo e aprendi que o corpo precisa repousar. Através disso foi onde eu obtive equilíbrio. Não foi da noite para o dia, porque hábitos é, são coisas muito difíceis para a gente conquistar e alcançar, mas é possível e através da fé em Deus, que eu sei que é o único que cura, eu alcancei a cura e só tenho para agradecer. 2011 a, até agora, vamos dizer, levou uns três anos para que eu pudesse um, dizer cancer free, né, curada do, do câncer. É, hoje nós estamos em 2018, já fazem sete anos desse acontecimento e nunca tive uma recurrence e só tenho para agradecer. O meu conselho a todas as pessoas que, que esta mensagem alcançar é que está em Levíticos, na Bíblia, a vida está no sangue. Então, mantenha o seu sangue limpo através de uma dieta correta e do exercício e da luz solar, que é as caminhadas no ar puro, todas essas coisas que estamos recebendo como conselho e que é gratuito para você, faça bom proveito e mantenha o seu sangue limpo, afastado de tudo aquilo que está contaminado carne. Frango, linguiça, bacon, tudo aquilo que não é bom para a saúde, você elimina da sua dieta. E seja feliz!